Olá, gente, tudo bem? Eu sou Rodrigo Moraes. Atualmente, eu estou presidindo a Comissão de Propriedade Intelectual daqui da OAB Bahia. E hoje a gente vai conversar sobre dois temas apaixonantes, que são o tema da propriedade intelectual e do cinema. Então, imagine reunindo isso num bate-papo que a gente vai fazer hoje. Eu queria agradecer aqui inicialmente o nosso palestrante de hoje, o nosso convidado, Carlos Maurício Ardissoni. Então, ele está coordenando, né, já dois livros, dois volumes super bacanas que eu vou indicar, indico a todos vocês. Então, mas antes eu queria ler aqui rapidamente o currículo dele. Ele é tecnologista em propriedade intelectual, coordenador geral substituto da Coordenação Geral de Recursos de Processos Administrativos de Nulidade e coordenador técnico da Coordenação de Recursos e Processos Administrativos de Nulidade de desenhos industriais, contratos e outros registros do INPI, Instituto Nacional da Propriedade Industrial. Ele possui graduação em Direito pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, pós-graduação em Regulação de Serviços Públicos pela FGV do Rio de Janeiro, mestrado em Relações Internacionais pela PUC do Rio de Janeiro e doutorado em Relações Internacionais pela mesma instituição, PUC do Rio de Janeiro. Graduando em História pela Universidade Estácio de Sá desde 2020 e organizador e autor da obra A Propriedade Intelectual na Visão do Cinema, volumes 1 e 2. Então, indico a todos vocês aqui esse volume 1, que eu já li todo, inclusive está assim, grifado, viu, Carlos? Vários grifos meus de amarelo aqui, com vários autores, ele é o coordenador. Foi publicado este livro pela editora Lumen Juris, uma editora que publica muito sobre propriedade intelectual. Inclusive, tem dois livros publicados lá, né, nessa mesma editora. Então, aqui é o volume 1 azul, e aqui é o volume 2, né, com a capinha vermelha, que foi agora lançada recentemente. Também, Olhares Interdisciplinares, também com vários autores. Agora, eu sugiro que o terceiro volume, Carlos, você faça branco para ficar a cor do meu Bahia aqui, tricolor, né? Azul, vermelho e branco. Não, e perto do meu Fluminense também. Então, eu queria aqui também agradecer a presença aqui de Mariana Barbosa, que também é membro da nossa Comissão de Propriedade Intelectual daqui da OAB Bahia, Larissa Santos, meu querido amigo também, professor de Direito Autoral da Faculdade de Direito da USP, professor Antônio Carlos Morato, Carlos Ritt, chegando aqui também da nossa Comissão de Propriedade Intelectual. Agradecer ao AB aqui por essa estrutura. E, Carlos, eu passo a palavra para você imediatamente. Primeiro, lhe agradeço imensamente a sua e parabenizo pelas obras, né? Muito bacana essa você tratar desse tema de cinema. Eu sou um cinéfilo, adoro cinema. Inclusive, Mora, estava assistindo ontem à noite uma série massa na Netflix sobre a história do Spotify, Som na Caixa. Assisti já dois episódios, são seis. Então, conta a história quando surge o Spotify lá no, no, na Suécia, no meio daquele tumulto do Partido Pirata. Muito interessante. Já falei aqui para o Carlos, já para o volume 3 dele, para ele já pensar nessa obra, né? E também fazer uma divulgação aqui a todos que, no dia 1º de novembro agora de 2002, eu e o professor Antônio Carlos Morato, nós coordenamos um livro, vamos lançar pela editora da UFBA aqui, se chama Propriedade Intelectual no Cinema, um livro com quase 600 páginas, né, com 580 páginas, com vários autores, e é uma obra também que vem aí agregar, né, vem aí complementar a obra do Carlos. Exatamente. Então a gente vai fazer aí essa parceria, porque estamos tratando, digamos assim, dessa mesma temática de ensinar a propriedade intelectual através de filmes. Eu acho que tem um papel educacional muito bacana isso. É muito gostoso você aprender e discutir um filme. E esses livros do Carlos trazem subsídios para os professores. E veja, não só de faculdades, eu acho que são livros que podem ser adotados no ensino fundamental. Então, isso pode ser usado por professores, que a gente chama, né, do ensino fundamental, porque falam de temáticas importantíssimas. Inclusive, existe um projeto do INPI, de PI nas escolas, é um projeto super bacana,
né? O Davison, a Patrícia estiveram aqui em Salvador, a gente conversou com professores da rede municipal. Então, é um material didático muito bacana esse sobre propriedade intelectual no cinema. Então, Carlos, muito boa noite aí. Eu agradeço a sua participação e vou aqui passar na medida que você for falando, eu vou compartilhando aqui. Não sei se todos já estão vendo aí na tela. Então, boa noite, a palavra com você aí. Obrigado, muito obrigado, Rodrigo. Queria agradecer muito essa oportunidade de estar aqui com vocês para conversar sobre esse tema. Quando nós tivemos o primeiro contato, né, Rodrigo, já começando a planejar esse encontro, foi instigante descobrir, né, foi muito bom descobrir essa sincronicidade, né, de ideias, de propostas que existe aqui entre nós dois, né? As boas ideias, elas estão aí no ar, né? E alguns de nós a gente consegue captar e trazê-las. Eu acho que essa é uma das boas ideias para o nosso campo da propriedade intelectual. Agradecer muito a presença de todos, presentes, o convite da Comissão de Propriedade Intelectual da OAB da Bahia. E para mim é uma satisfação poder estar aqui novamente para falar dessa obra, que, como o Dr. Rodrigo falou, acho que tem um propósito de tentar disseminar, né, a propriedade intelectual e romper com essa aparência de hermetismo que existe em torno desse campo de conhecimento tão fascinante. Por favor. Pode dar mais toques, que aí vai aparecendo. Eu vou começar a falar sobre o livro, né? Foi uma forma que eu encontrei de unir. Aí tá bom. Unir três paixões na minha vida, né? Que é a vida acadêmica, né? A minha atividade no magistério superior como professor, o cinema, que é a paixão de muitos de nós, né? Nós que somos cinéfilos e apreciamos tanto essa arte, e a propriedade intelectual. Lecionando uma disciplina no IBMEC, no Rio de Janeiro, eu constatei que ao utilizar esse tipo de linguagem em algumas aulas, aquilo despertou um interesse maior nos alunos a respeito do assunto. E eu reparei que foi uma dinâmica, né, didático-pedagógica que funcionou muito bem. Funcionou porque traz justamente um instrumento lúdico, né, que provoca, né, que convida a refletir como um instrumento pedagógico também. Então, essa que foi a ideia, né, que representou, assim, digamos, a gênese do livro. E a ideia do livro partiu dessa experiência, que foi uma experiência em sala de aula. Próximo, por favor. Então, falar um pouco dos dois livros, né, dos dois volumes que o Dr. Rodrigo aí mostrou para todos os senhores. Agradeço aí de novo a divulgação da obra. É uma obra coletiva, né, e esses dois livros, eu sou o organizador, e nós tratamos de 31 filmes nesses dois volumes, 16 filmes no primeiro volume, 15 no segundo, compondo 29 artigos escritos por 41 autores. E o subtítulo da obra é Olhares Interdisciplinares, porque a gente procurou justamente trazer essa riqueza da transversalidade da propriedade intelectual para dentro da obra. Então, nós temos advogados, nós temos biólogos, economistas, temos internacionalistas, engenheiros, enfim. Temos muitas pessoas, muitos autores que são do corpo de servidores do NPI, mas também temos autores externos ao NPI, que eu acho que também ajuda nessa diversidade de visões para esses dois livros. Por favor. E por que o cinema, né? O cinema, justamente porque ele desperta, né, esse interesse, essa paixão da maior parte das pessoas. Ele é, digamos assim, como diz aí esse estudioso de cinema no Brasil, Cláudio Luiz de Camargo Penteado, uma forma, um espaço de tentar promover o reencantamento do mundo e proporcionar uma maneira criativa que pode propiciar novas formas de interpretação e de ação sobre a realidade. Então, o cinema como um meio de comunicação de massa, né, que já foi tão estudado cientificamente, ele também traz, além dessa possibilidade de ser utilizado como uma fonte para estudos científicos, também esse outro lado, que é o lado lúdico, o lado de reencantamento, de atrair a atenção para propiciar reflexões, uma análise crítica que pode surgir daí. Pois não. E aí, agora eu vou passando rapidamente, não dá para falar de todos os filmes, e eu deixei para falar agora no final da apresentação, vou dedicar a maior parte da apresentação para os dois filmes sobre os quais eu escrevi, né? Um em parceria e outro não,
e eu vou tratar desses dois filmes, mas vou dar uma passada rápida, porque nós tivemos, assim, esses são os filmes que foram trabalhados: Alexandria, Dot.com, que é um filme português sobre o qual eu vou falar, Fome de Poder, que é sobre a história do McDonald's, é um filme fascinante, talvez um dos melhores filmes para se escrever sobre propriedade intelectual, que é a história do Ray Kroc, né? Porque não trabalha só sobre a questão da marca, aborda a questão também dos contratos de franchising, do trade dress, tem questões contratuais muito interessantes, que enfim, é um filme riquíssimo para tratar de propriedade intelectual. Próximo. Obrigado por Fumar, que conta um pouco a história das marcas dentro da indústria tabagista, né? E as transformações que ocorreram por conta das marcas da indústria tabagista. Tucker, Um Homem e Seu Sonho, que é um filme sobre desenhos industriais, que fala de um empresário da indústria automobilística. O Jogada de Gênio é um dos filmes mais conhecidos na área de propriedade intelectual, que é a história do para-brisa intermitente da fábrica da Ford, do criador do para-brisa intermitente, que acabou sendo apropriado por grandes indústrias automobilísticas lá de Detroit. E ele acabou entrando numa batalha judicial contra essas grandes montadoras, que durou vários anos. Então, conta a história desse inventor. Próximo. Joy, O Nome de Sucesso. Inclusive, o artigo foi escrito pelo Antônio Abrantes, que é um dos nossos colegas ali mais brilhantes e que é muito conhecido também na área acadêmica, publica muitos livros na área de patentes, né? Olho de Lourenço e Decisões Extremas. A professora Adelaide Antunes, do NPI, junto com Heleno, que trabalha comigo no NPI, foi quem escreveu o artigo sobre esses dois filmes. Próximo. Não dá para falar sobre todos, infelizmente, né? Só uma passada de olhos rápida para depois a gente chegar aos dois. Jardineiro Fiel, Sideways, entre umas e outras. Fala muito daquela questão do Napa Valley, né? Dos vinhos da Califórnia. Então, convida a gente a pensar sobre como os Estados Unidos trata a questão. Eles não têm uma legislação de indicações geográficas, sobrenomes geográficos, e o documentário Year in Champagne, Um Ano em Champagne, sobre a indicação geográfica de Champagne na França. Próximo. Grandes Olhos, que é uma história muito interessante, que lida com direitos autorais. Quem escreveu foi o professor Sérgio Branco, do Instituto de Tecnologia e Sociedade da Fundação Getúlio Vargas, um dos grandes especialistas em direitos autorais do Brasil. Ex Machina, que aborda a questão da inteligência artificial. Pois não? Próximo. Alphaville, que é um filme da Nouvelle Vague, né, que não trata exatamente de propriedade intelectual, mas sobre reflexões da relação entre o homem e a tecnologia, né, dentro de uma distopia imaginada, e é uma discussão muito interessante. E temos o Kenoma, que é um filme nacional, que fala sobre a história de um inventor que pretende criar o moto contínuo, né? Tem um sonho da criação do moto contínuo, que é um sonho que já perpassa muito tempo aí na história da humanidade. Já houve algumas tentativas, todas sem sucesso, de patenteamento de motos contínuos na história da humanidade, e essa conta mais uma história de um inventor que queria criar uma máquina de moto contínuo. Próximo. E aí a gente chega aos filmes do segundo volume, que são A Rede Social, e é um filme também riquíssimo para tratar, fala muito também sobre a questão da mediação. A mediação é propriedade intelectual, que está se tornando também algo que as empresas, os detentores de direitos de IP e de ativos de IP, cada vez estão buscando formas alternativas de soluções de litígios, e aí mostra muitas cenas envolvendo mediação, né, dentro da rede social. A história da Adidas contra a Puma, dos dois irmãos que fundaram essas duas grandes marcas, é um filme alemão, muito interessante. E Amor Garantido, que é uma comédia romântica, aquilo que costuma se dizer de comédias açucaradas, né? E eu escrevi sobre esse filme, que, embora seja uma comédia açucarada, tem uma questão sobre marcas que eu achei bem interessante e sobre a qual vou falar para os senhores ainda hoje. Próximo. Diabo Veste Prada. Fashion Law não podia ficar de fora, né? A gente tem O Homem de Ferro 2, que foi escrito pelo Lenilton Duran, diretor do Inmetro, foi aluno da Academia do NPI, e ele escreveu sobre patentes e tecnologias de defesa a partir desse filme do Homem de Ferro. O Rodrigo estava falando de utilização em escolas, né, Rodrigo? A gente tem personagens de desenhos animados, e temos aí também um filme como esse, que é do universo de heróis,
que com certeza traria interesse para as crianças. Eu também sou integrante desse projeto PEI nas escolas. Eu sou um grande entusiasta dessa proposta e foi muita alegria que eu recebi a notícia desse projeto que o NPI passou a capitanear, porque quando eu pensei no projeto do livro, o grande propósito dessas publicações é exatamente esse: a gente poder disseminar conhecimento em matéria de propriedade intelectual para os não iniciados, digamos assim. Não que as pessoas já interessadas, já imersas no nosso campo, não possam se interessar, mas para a gente poder ampliar, né, esse conhecimento. E o Abraço da Serpente, que é um filme, se não me engano, colombiano, brasileiro, que traz uma discussão muito interessante sobre conhecimentos tradicionais. Foi escrito pela Isabela Stable, que é uma advogada lá do Rio de Janeiro. Próximo. O Curandeiro da Selva, também dentro da questão de conhecimentos tradicionais. Julgamento de Paris, traz novamente a questão vinícola. E Padman, que é um filme indiano sobre uma história real do homem que criou a absorvente de baixo custo para as populações mais carentes na Índia. É a história desse empreendedor. É um outro artigo que foi escrito pela Adelaide Antunes, junto com a Alessandra Marques Oliveira, artigo brilhante, sobre um filme que também é um dos filmes mais interessantes para se assistir para quem é interessado em propriedade intelectual. Próximo. Temos aí A Parte dos Anjos, que lida com indicações geográficas, que é o filme do Ken Loach, um diretor que eu gosto muito. O Príncipe Nova York, que é aquele filme de sessão da tarde que todo mundo já viu alguma vez na vida, né? Que lida com a questão do conjunto de imagem, do trade dress. O Ricardo Pinho, que escreveu esse artigo, é um artigo muito interessante, ao mesmo tempo muito divertido. O Steve Jobs, né? Um outro artigo escrito pelo Antônio Abrantes. Próximo. E Yesterday, que foi escrito pelo Renato Dolabella, um advogado de Minas Gerais, um dos primeiros doutores formados pela Academia da NPI, e que escreve sobre essa questão, né? Como é que a gente tem uma violação de direito autoral sem vítimas, já que seria um mundo sem os Beatles, né? Essa realidade paralela que o filme apresenta, né? E fechamos esse segundo volume com artigos da doutora Fernanda Soler, uma advogada de São Paulo, sobre o Walt Disney e sobre a gestão dos ativos de PI, né, nas empresas Disney, a partir de um filme biográfico sobre a vida do Walt Disney e outro com Tom Hanks e Emma Thompson, que é o Walt nos bastidores de Mary Poppins, que justamente retrata como se deu a relação entre o Walt ser a autora do romance Mary Poppins para a utilização dos direitos autorais e adaptação da obra para o cinema. E aí chegamos aos dois filmes, né? Os dois filmes sobre os quais eu vou falar mais detidamente, né? Que são os filmes sobre os quais eu escrevi esse para o primeiro volume. Eu cheguei a esse filme de uma maneira muito curiosa, porque é um filme. Nós não temos muitos filmes portugueses que chegam aqui ao Brasil, e foi um filme que passou lá no Festival do Rio de Cinema em 2008. E quando eu assisti esse filme, fiquei encantado, porque o filme, além de tratar basicamente de propriedade intelectual e de um conflito envolvendo sinais distintivos, é um filme muito divertido, muito interessante. Um filme que vale a pena ver, porque além de você se interessar pela questão que é apresentada ali, pelo conflito, você se diverte muito assistindo esse filme. Pode passar. Então, a história desse filme é a seguinte: nós temos uma aldeia, né, uma aldeia muito pequena, com mais ou menos 50 habitantes. É uma aldeia chamada Águas Altas. E a maior parte desses aldeões levam uma vida muito simples, são agricultores, são lavradores, e é uma aldeia que ficou muito isolada, principalmente depois da construção de uma barragem. Então, vai para lá, com autorização do governo português, um engenheiro que é encarregado de fazer um projeto de engenharia para, digamos assim, religar a aldeia com o mundo. Só que ele vai para fazer o projeto, ele não tem muitos recursos para poder fazer a obra. Então, ele decide, né, fazer um portal, uma campanha pela internet, cria um portal chamado www.aguasaltas.com. E tenta fazer uma campanha de arrecadação para poder construir o túnel, a estrada, fazer a obra de engenharia que ele pretende. E não consegue, infelizmente, fica decepcionado com aquilo, os aldeões também. E quando ele ainda está pensando no que ele vai fazer,
ele recebe uma intimação lá na Secretaria de Obras Públicas dessa aldeia de um escritório de propriedade intelectual de Madrid, intimando, né, instando eles a retirar do ar o site, porque estaria violando o direito de propriedade intelectual da marca Águas Altas de Água Mineral, de uma empresa espanhola chamada Drinan. E se eles não fizessem isso, seriam multados em €500.000. Então, ele fica apavorado, obviamente, ele fica muito assustado, ele vai buscar uma orientação. E a orientação que ele recebe, para não fazer muito alarde, conseguir retirar o portal do ar, é convocar uma assembleia, e ninguém comparece a essas assembleias mesmo, porque os donos do site é justamente a Associação de Moradores, a Junta, Comercial Junta de Moradores da aldeia, e ele comparecendo, só ele, mais um amigo dele que também estava a favor, eles votam e podiam retirar do ar esse portal. Só que é uma cidade pequena, né? E as notícias correm, começa a ter fofoca, todo mundo acaba sabendo da assembleia. E quando ele chega lá na assembleia, que costuma acontecer dentro da igreja, né, o elemento religioso é muito forte nesses lugares, tá todo mundo lá. E o pior, tá todo mundo da aldeia lá achando, essa era a notícia que tinha chegado, que ele estava oferecendo o portal para a empresa por €500.000, que ele queria ganhar €500.000 vendendo o endereço na internet. Então tá todo mundo revoltado com ele, querendo a cabeça dele, pedindo explicação. Aí ele conta a história, ele diz o que está acontecendo. Quando ele conta o que está acontecendo, aí começa uma briga entre todo mundo ali, porque logo um deles fala: olha, se eles estão querendo nos multar em €500.000, é porque o nosso site vale €500.000. Então a gente tem que vender para eles. A gente não vai tirar do ar e a gente ainda tem que oferecer para que eles comprem, já que eles querem, já que isso até é o nome da nossa aldeia. A gente tem tanto direito a usar quanto eles. E aí tem aqueles que querem tirar do ar porque tem medo da retaliação, tem aqueles que querem que o site fique aberto, fique no ar por causa de orgulho português. Tem um senhor lá muito rabugento que ele fala o seguinte: os espanhóis já nos dominaram no passado, estão querendo nos invadir de novo. Falando da União Ibérica, imagine, União Ibérica, coisa lá dos séculos atrás. Então, os moradores começam a brigar entre si, marido com mulher, fica uma confusão porque alguns querem vender, outros querem manter aberto, enfim, se instala confusão, tem uma votação e eles resolvem manter o portal no ar. Só que isso não acaba com problema, porque a notícia chega logo na imprensa, vaza para a imprensa, e a imprensa usa aquilo para como um sentido de lusofonia, de orgulho português, e mostrar, olha, uma luta contra a globalização, uma empresa, uma multinacional espanhola está querendo destruir, tá, contra a nossa aldeia. E começa aquela coisa de globalização, antiglobalização. A imprensa vai para a cidade, a aldeia se transforma, fica tudo caótico ali. E aí o governo português começa a se meter, falando: não, vocês agora não podem fechar o site de jeito nenhum, não podem vender de jeito nenhum, porque senão vai todo mundo, a opinião pública vai ficar contra a gente precisa manter esse site aberto pelo orgulho de Portugal, não sei o quê. E a empresa cada vez aumentando o preço para vender mais. E eles logo eles percebem que eles ganham barganha ali entre o governo de Portugal de um lado e a empresa dona da marca do outro, né? E começa a se estabelecer esse jogo. Pode passar. E aí teve essa assembleia, né, que eu já falei, quando houve a votação, pode passar. É, isso é muito interessante, que acontece tudo dentro da igreja, né? O padre, ele preside essas assembleias e tem uma hora que ele está falando na homilia assim, que ele era a favor de manter aberto, né? Ele fala: se Jesus estivesse vivo, ele teria um portal na internet. Ele fala isso para justificar o voto dele na Assembleia. E esse filme, ele é tão interessante, tão rico, que eu, como internacionalista, pode voltar para o anterior. Eu, como internacionalista, eu acabei tratando de questões ligadas ao conflito de identidades, que tem uma luta de identidades aí. A gente tem o orgulho da aldeia em embate com orgulho nacional lusófono, português, e a questão da globalização, tudo ali mesclado, né? E essa tem, a gente tem essas identidades em conflito, os conflitos entre os aldeões e dos aldeões com a sociedade por conta disso. Então, eu trabalhei isso também dentro do artigo, mas o que nos interessa aqui mais, próximo, é mais a questão do conflito entre os sinais distintivos, né? Eu fiquei pensando,
Será que essa empresa imaginada portuguesa ela foi inteligente em tentar ameaçar a aldeia, né, para ela não, para ela retirar o portal do ar? Qual era o temor dela? Isso não é mencionado no filme, né? O filme não entra nesse detalhamento dos delitos que estão sendo atribuídos à aldeia. Mas eu procurei imaginar o que poderia ser, né? E pensei que poderia ser algo ligado a fenômeno de diluição, porque, na verdade, não há concorrência ali entre eles, não há risco nenhum de desvio de clientela, não há concorrência desleal. E, na verdade, o que poderia haver ali é um temor em relação ao risco de diluição por ser aquela marca de água mineral, uma marca alheia, pelo que o filme mostra, uma marca alheia famosa, mas que a empresa espanhola, a corporação, poderia estar temendo, né, que aquilo pudesse redundar em alguma perda da capacidade de distintiva da sua marca no mercado. Foi o máximo ali que eu pensei que poderia estar ocorrendo. Próximo. E aí a gente tem essa questão do nome de domínio, né? Eu trouxe esse julgado mais ou menos recente, relatado pela ministra Nancy Andrighi, em que ela fala, né, nessa questão a partir do princípio, né, first come, first served, que para se estabelecer, né, o conflito, né, é necessário para ver a procedência de pleitos dessa natureza, haver uma demonstração cabal, né, de má fé por parte do detentor do registro do nome de domínio impugnado, que não era o caso, né? Não era o caso, porque afinal de contas era o próprio nome da aldeia, né? Próximo. Então a gente não tem aí risco de diluição, pelo visto, nem desvio de clientela, nem má fé, né? No caso. Próximo. E aí é o que acontece, né? Os aldeões percebem o poder de barganha. E o que é interessante notar é que no momento que a empresa espanhola começa a ter piquetes na rua, né, querendo quebrar e invadir a sede da empresa porque está atacando uma aldeia de humildes moradores do interior de Portugal, os aldeões reparam que eles ganham, né, em termos de poder de barganha. E a propriedade intelectual, que a princípio surge como um elemento, né, supostamente de digamos assim, não sei se é a melhor palavra, mas digamos assim, de opressão sobre aquela aldeia, na verdade emerge no final como grande conflito e com grande instrumento conciliador, mediador e libertador para aquela comunidade. É isso que é interessante. E ele chega a uma solução engenhosa, que eu nesse momento eu fico muito tentado a dizer, mas eu acho que se eu der esse spoiler, a não ser que todo mundo depois pergunte, insista muito em que eu fale qual foi a solução que eles chegam. Porque eles não querem brigar com a opinião pública de Portugal, então eles não querem abrir mão do endereço eletrônico. Mas, ao mesmo tempo, eles querem melhorar de vida, e eles querem vender. Então, eles querem as duas coisas. E eles chegam a uma solução no final. Aí, se o pessoal insistir muito, eu digo, mas é que eu não quero dar spoiler. Bom, próximo. E esse é outro filme que eu falei, né? Que é o Amor Garantido. Como falei, é um filme mais. Está na Netflix. Né, acho que é uma comédia romântica, daquele estilo dos filmes da Meg Ryan, da Julia Roberts, da Sandra Bullock, aquelas comédias, né, românticas. E ele é passado em Seattle, e é uma história muito interessante, em que esse rapaz, o Nick, ele contratou o serviço de um portal de encontros, um portal de namoros. E esse portal, ele promete que se a pessoa chegar a pelo menos 1.000 encontros, ela vai encontrar o amor da vida dela. Por isso que se chama Amor Garantido. E o Nick é um rapaz muito romântico, mas também um rapaz muito organizado. Então, ele conseguiu catalogar todos os 90, 986 encontros que ele teve. E ele teve 986 encontros e não chegou nem perto de encontrar o amor da vida dele. Então, ele quer processar o portal, porque ele acha que o portal está vendendo peixe, não está entregando o que está prometendo, né? Que é o amor garantido. E ele vai procurar essa advogada, que é a Susan, né? Já dá para saber o que vai acontecer, né? Eu não preciso nem contar o que vai acontecer no final do filme. Mas ele vai procurar a Susan, que é essa advogada, para processar esse portal de encontros, amor garantido, porque afinal de contas, não está
E ela entregando o que promete. E ela fica espantada. Como é que você conseguiu ter 986 encontros? Aí ele fala, não, eu marco no café da manhã, eu marco no almoço, outro eu marco no jantar, eu registro tudo, tenho tudo organizadinho, tenho como te mostrar. E ela está, digamos assim, como se diz aqui, né? Ela está numa pindaíba, está numa situação complicada. Então, ela resolve pegar o caso. Próximo. E o que que eu trabalhei, né, a partir desse filme? O que que a gente foi trabalhar no artigo? Eu e a Bárbara, né? A Bárbara de Almeida Araújo, que é uma advogada do NPI, assessora do contencioso do NPI, do procurador-chefe do NPI, é mestre em direito civil pelo UERJ. Ela escreveu esse artigo comigo. Nós dividimos essa tarefa e nós tratamos do princípio da veracidade, né? Discutir e refletir sobre o princípio da veracidade, o Instituto da Marca Enganosa. A partir de algumas práticas de decisões que nós encontramos nos tribunais e também da jurisprudência do NPI, de decisões do NPI sobre a matéria. Para o final a gente chegar à conclusão, essa marca amor garantido de portal de namoro, de portal de encontro, é uma marca enganosa ou não é? Era isso que a gente queria responder. Próximo. E aí a gente discute alguns dos casos. Eu trouxe aqui para a OAB da Bahia, eu não poderia deixar de trazer esse caso, né? Que foi um dos casos que nós citamos no artigo, que foi dessa marca Baianinho. Não sei se o Rodrigo conhece esse caso aí, Rodrigo. Essa marca Baianinho, ela foi requerida por uma empresa de Santa Catarina para assinalar tabaco, né? E o NPI indeferiu, né, o pedido de registro pelo artigo 10, justamente por ela ser uma marca enganosa em relação à origem, né? Porque a Bahia é um estado que, sabidamente, é um reconhecido produtor nacional de tabaco, de fumo. E essa é uma marca que poderia induzir o consumidor a erro, pensando se tratar de uma marca originária do estado da Bahia, sendo ela do estado de Santa Catarina. E essa decisão administrativa da NPI foi mantida no TRF2. Próximo. E foi aí o que foi colocado aí pelo tribunal, né? A marca é um símbolo que possibilita ao consumidor identificar o produto que reúne as qualidades por ele priorizadas. Deve a mesma ser veraz, ou seja, tudo que ela anunciou ao público deve corresponder à realidade, sob pena de representar propaganda enganosa. E aí nós temos aí no mesmo sentido o julgamento de uma outra ação também pelo TRF, assim, da região. Próximo. Então, o que que a redação do inciso 10 nos leva a concluir acerca da marca enganosa? Aquilo não se aplica somente ao caso mais comum que nós costumamos encontrar no NPI, a falta, a confusão quanto à origem, né? Inclusive, isso era muito aplicado, continua sendo muito aplicado no NPI, no, nos casos em que não há, de quando você não tem uma indicação geográfica, né, não pode aplicar o inciso 9, geralmente é pelo inciso 10, em que alguma saída se encontra ali dentro de um pedido específico, na análise de um caso específico. Isso também se aplica à qualidade, não somente às questões de origem, mas à qualidade. Próximo. E aí é que nós chegamos à questão do amor garantido, né? Será que se um portal de encontros, e é lógico que nós utilizamos no artigo a lei brasileira, né? Nós estamos pensando de acordo com a lei brasileira, com o que prevê o manual de marcas do NPI. Será que uma marca como essa poderia ser registrada no Brasil, semelhante a essa, que transmitisse uma ideia semelhante a essa? E o manual de marcas do NPI dispõe o seguinte: não se aplica a proibição disposta no inciso 10 do artigo 124 da NPI nos casos em que a característica atribuída ao produto ou serviço seja irreal e absurda, de modo a afastar a indução ao erro de que trata o referido dispositivo legal. Então, se está se prometendo algo sabidamente irrealizável, essa proibição não se aplica, né? Algo que seja absurdo, né? Que passa da estratosfera, né? Então, vou mostrar alguns exemplos no slide a seguir. Então, por exemplo, o NPI, nós temos aí essas marcas no NPI, né? Eterna Juventude Cosméticos. Por mais que os efeitos rejuvenescedores de produtos do segmento de cosméticos sejam inegáveis, nenhuma delas ainda consegue manter a juventude eterna, né? Então, obviamente, não tem nenhum problema a gente ter esse tipo de marca. Inclusive, é uma outra marca de outro titular chamada Eterna Juventude para serviços também de estética facial e corporal. E a Levanta Defunto, que eu acho um exemplo interessantíssimo, né? Levanta Defunto é um popular, né?
para assinalar aguardente de cana, né? Geralmente o que levanta de fundo mais, né, se a gente pensar no romance do Jorge Amado, é água, né? O Berro d'Água, né? Que levanta para ele só berrava quando ele bebia água, que ele não aguentava beber água. Então ninguém, né? São marcas que são têm um caráter assim claramente real e claramente inverossímil, né? E no filme isso é o que vai acontecer, porque quando chega no momento do julgamento, o que que acontece? O Nick e a Susan, eles acabam se envolvendo, eles acabam se apaixonando. Ela vai se encantando por ele, descobrindo que ele é um cara legal, que ele ajuda o hospital, que ele tem, que ele quer pegar aquela indenização para abrir uma ala infantil no hospital, onde ele trabalha como fisioterapeuta. E os dois acabam se envolvendo. E ela, para fazer uma espécie de experiência de campo, ela tinha se inscrito no portal também, para ver como é que funcionava. Então, teve uns encontros assim desastrosos, que ela não gostou. E aí eles estão envolvidos. E o advogado da empresa, dona do portal, descobre que os dois estão envolvidos. E fala com ela: olha, eu suspeito que vocês estão envolvidos, dá a entender para ela. E o que o contrato diz é que as pessoas se apaixonam por causa do portal. Vocês dois estão inscritos no portal. Se vocês forem lá e eu fizer alguma pergunta e você dizer que não está gostando dele, você vai ser acusada de perjúrio, vocês vão perder essa causa, né? E aí vai ter o julgamento, aí aquela cena bem de um filme bem desse estilo, né? Ele assume que ele está apaixonado por ela. Eles ouvem um perito durante a ação, um psicólogo, e o perito fala: não, não existe promessa de amor, amor não é uma garantia. E até o perito dá o depoimento lá durante o julgamento. Próximo. Então foi isso, assim, o filme acaba assim desse jeito. Só que eles conseguem depois se tornar até garotos de propaganda do portal, porque todo mundo se comove tanto com o amor deles que ele consegue receber 1 milhão de pagamento com ela para se tornar garotos de propaganda do portal e ajudar o hospital infantil. Então todo mundo acaba feliz no final. Então, para encerrar, eu só trouxe aí essas fotos aí de alguns lançamentos dos dois volumes que ocorreram no Rio, em São Paulo. Queria agradecer muito a generosidade desse convite do Dr. Rodrigo Moraes, agradecer a todos aí que viabilizaram essa apresentação, esse encontro, agradecer em nome de todos os demais autores. Não teve como eu citar todos aqui, mas todos foram fundamentais para a realização dessa obra e nós estamos aqui muito animados para lançar o volume 3, estamos começando a organizar o volume 3. E a novidade para esse volume 3 vai ser que nós vamos trabalhar também com séries, não só com filmes agora. E tenho certeza, né, Rodrigo, vamos continuar aí essa tabelinha cinematográfica que nós descobrimos que nós temos esse interesse, esse amor aí em comum. E encerrar, então, com essa frase do Orson Welles, né, e do cinema como fluxo constante de sonhos. Vamos sonhar, então, com um mundo em que a API seja cada vez mais conhecida e reconhecida. Muito obrigado. E aí, meu e-mail. Quem quiser fazer contato, fique à vontade. Obrigado. Fantástico, hein? Olha, uma aula, viu? Espetacular. Então, imagine assistindo um filme e passando esse conteúdo, né? Já é um exemplo bacana para usar em sala de aula do 12410, né? Esse caso, né? A lenda do caso do baianinho, do tabaco, né? Você pode citar esse filme também em sala de aula. Então, isso é bacana. Você explica de uma maneira lúdica. Eu tinha lido esse artigo do volume 1 também dos portugueses, é muito interessante essa discussão. Às vezes o advogado, né, talvez há certos exageros em algumas notificações extrajudiciais, mas eu queria trazer três temas aqui. Assim, primeiro, até dizer que também que Antônio Carlos Morato, ele escreveu a tese dele de livre para professor livre docente da Faculdade de Direito da USP sobre direito autoral no cinema. Né? Só Então é um tema super bacana que ele, né? Espero que ele publique esse trabalho. Eu acho que ele vai publicar, sim, legal. que merece ser publicado. Agora, dois temas laterais ao que a gente está conversando. Um foi sobre, e eu coloquei esse parecer nesse livro que nós iremos lançar agora no dia 1º de novembro. O professor, então diretor da Faculdade de Direito daqui da Universidade Federal da Bahia, que eu leciono essa matéria de
de PI aqui na Faculdade de Direito da UFBA, nosso professor perguntou, né, Celso Castro, olha, Rodrigo, eu estou com um projeto de cinema, porque já teve, né, a professora Nilza Reis, ela adora cinema e fez um seminário maravilhoso sobre direito de família no cinema, e ela exibiu os filmes em sala, no auditório da faculdade, e olha que bacana, e teve pipoca, né? Então, tinham pessoas assim, fantasiadas e tinha uma pipoca assim, distribuída. Achei fantástica a ideia. E aí o professor perguntou, minha cara, tem algum problema de direito autoral? E eu fiz um parecer. Esse parecer a gente colocou no livro, porque o artigo 46 da Lei de Direitos Autorais traz limitações, esse artigo, só que só fala de cinema, ou só fala de obra musical em sala de aula, e fala também de representação dramática, ou seja, se faz uma peça na escola ou se tem música na escola, haveria uma limitação, ou seja, sem intuito de lucro, obviamente, né? E filme? Há uma omissão. E, segundo a doutrina majoritária, a interpretação é restritiva das limitações. Só que eu defendo a possibilidade de uso de filme em sala de aula, desde que sem intuito de lucro, desde que se não venda o ingresso, né? Desde que o filme não seja um filme pirata, né? Eu me lembro que tinha na época do Tropa de Elite, né? Poxa, teve DVD, muitos DVDs piratas, e obviamente com a exibição de um DVD pirata, com filme sendo exibido em salas exibidoras, é obviamente que haveria uma violação ali, né? De direitos autorais, não tenha dúvida. Então, há alguns critérios para poder ter uma licitude da exibição do filme. Mas essa é a primeira questão, né? Da possibilidade de usar e não haver infração. O segundo tema também que eu queria que a gente batesse um papo aqui seria sobre o acesso aos filmes, né? Porque, veja, eu mesmo agora quebrou meu aparelho de DVD aqui em casa, então já não tenho mais DVD. Né? Então, mas eu tenho muitos DVDs de filmes que eu comprei, inclusive esse Grandes Olhos e vários outros filmes, eu tenho esse DVD, mas hoje, e obviamente que essas plataformas de streaming não têm todos os filmes que eu utilizei, por exemplo, nesse livro que eu coordenei com o professor Morato, então filmes brasileiros, de Nelson Pereira dos Santos, quer dizer, que não estão em nenhuma dessas plataformas de streaming, e a gente teve que usar o DVD, então às vezes fica essa dificuldade também de acesso à obra cinematográfica, tanto por parte né, dos alunos, como por parte dos professores. Então, isso também é um tema... E aí eu até pensei no início em dizer como se encontrar o filme, mas acho que essa informação ia se tornar obsoleta, porque se você também disser que está, por exemplo, na Netflix, é capaz de, quando o livro lança, sai do Netflix e você está fazendo uma propaganda... isso, né, tem filmes que tem uma ficam lá temporariamente, tudo, né? Mas é isso, eu achei maravilhosa a sua apresentação, extremamente didática, e eu queria passar a palavra aqui para o professor Antônio Carlos Morato. Eu queria cumprimentar o grande amigo Rodrigo Moraes, cumprimentar também a OAB da Bahia e sua comissão, analisando sempre muito bem os direitos intelectuais, seja o direito de autor, seja também o direito industrial, e cumprimentar também o professor Carlos Maurício Adissone, que desenvolveu muito bem o tema. Inclusive, eu confesso meu desconhecimento desse filme português, fiquei muito interessado, até pela abordagem que utilizou, em assistir imediatamente esse filme, assim como outro filme que traz essa agência de relacionamentos, e o próprio final, né? A menção ao Orson Welles, acho muito importante, mesmo o Cidadão Kane também, sobre esse filme, que é um filme histórico, né? Ele possibilita discussões sobre direito eleitoral, discussões sobre o poder da mídia, regulação. Então, nós temos muitas vertentes que podem ser utilizadas. Inclusive, eu já tenho aqui um exemplar antigo separado para levar ao professor Rodrigo no dia do lançamento. Leve seus alunos ao cinema.
E a autora é Mirna Silveira Brandão. Ela é uma autora da área de recursos humanos. Escreveu esse livro em 2011. Então, eu acho interessante mencionar esse caso, até porque não tem relação alguma com a nossa área, que era jurídica, para demonstrar que diversas áreas de conhecimento utilizam esse meio, né, que é essencial para a compreensão da sociedade como um todo, que é o cinema. Então, nesse contexto, eu acho que o nosso trabalho, e refaço aí o convite também para que todos acompanhem o nosso lançamento, dia 1º, já véspera de feriado, né, já possível até começar bem o feriado e ler durante o feriado esse trabalho, que foi um trabalho feito com o maior carinho. Mas acho que também esse tipo de abordagem, que é uma abordagem leve, professor Carlos Maurício, é a tônica que deve ter, porque que deve existir, porque justamente o cinema ele torna mais simples a compreensão. Eu me recordo que no período do vestibular, na época do cursinho, várias aulas de literatura eram complementadas com adaptação para o cinema. Claro que é uma obra derivada, que nós sabemos o que é na área de direitos autorais. Então, em muitos casos, o professor de literatura acompanhava e falava que o final seria outro, tinha sido feita determinada adaptação. E, às vezes, nós não temos soluções que são soluções exatamente técnicas, o que não ocorreu na maior parte dos filmes, acredito que quase a totalidade dos filmes foram selecionados. Há sempre a ressalva que tem que ser feita em relação às soluções que valem para o direito norte-americano, mas não valem para o direito brasileiro. Então, esse tipo de questão tem que ser salientada. E eu compartilho a preocupação do professor Rodrigo, porque há alguns anos houve uma adaptação que foi feita de um filme dos anos 60, que na sua primeira versão teve o David Niven e o Marlon Brando, e posteriormente houve uma versão com o Michael Caine e o Steve Martin. Então era a história de dois vigaristas na Côte d'Azur, né, na França. E esse filme, como tem, principalmente a segunda versão, tem uma série de piadas que hoje seriam politicamente incorretas, e esse filme foi retirado do catálogo. Então é um ponto interessante, que talvez ficasse para uma terceira versão, seria discutir a questão dos limites da liberdade de expressão que nós temos atualmente, inclusive alguns razoáveis, mas questão, por exemplo, do E o Vento Levou, em que se contextualiza a discussão da obra da Margaret Mitchell, né, o filme premiado com o Oscar, foi exibido inúmeras vezes, mas hoje já comporta algum tipo de discussão no sentido de contextualizá-lo, jamais de proibi-lo, até porque a censura seria deplorável em toda e qualquer situação. Mas é um debate importante. Quando eu escrevi sobre esse tema, aliás, socorrendo já de construções anteriores, do professor José de Oliveira Ascensão, do professor Manuel Santos, em relação a limitações intrínsecas e extrínsecas do direito de autor, nós temos esse problema dentro das limitações extrínsecas, não é? A própria censura, durante os anos 70, 60, tanto podia ocorrer por meio de cortes, como por meio, às vezes, até da alteração da aparência da obra audiovisual. Eu lembro, por exemplo, de Laranja Mecânica. E Laranja Mecânica, quando foi liberada, por assim dizer, logo após a anistia, em 79, 80, a liberação envolveu o quê? Uma série de borrões que eram colocados no próprio filme e impediam a visualização, seja de cenas eróticas, seja de cenas violentas, né? Então, o que nós temos que discutir, inclusive, por uma situação muito interessante, nós tivemos colegas da área de economia, da área de sociologia, da área de recursos humanos, que já estudaram essa questão, e outros colegas da área do direito, mas nós temos uma situação interessante em relação à área de direitos intelectuais, porque, especificamente na área de direito de autor, a obra audiovisual é uma obra protegida, os diretores são protegidos. Nós temos o artigo 25 da Lei de Direitos Autorais, temos a obra audiovisual no rol de obras protegidas no artigo 7º. Então, isso vem a ser o nosso próprio objeto de estudo. Então, a responsabilidade ela é muito maior, e eu acho que esse é um ponto que tem que ser assinalado em relação aos textos que envolvem cinema e direitos intelectuais. Seria isso,
cumprimento mais uma vez o professor Carlos Maurício, assim como também o professor Rodrigo Moraes por esse evento. Obrigado. Joia, Carlos. Eu queria aqui rapidinho só compartilhar a tela. Se me permite, eu estava vendo o comentário do professor Morato e da utilidade do cinema para explicações de natureza pedagógica, científica, etc. Eu, essa semana mesmo, eu estava ajudando meu filho numa aula de geografia, né? E estava explicando para ele o fordismo, o taylorismo, e ele, felizmente, ele já tinha visto mais de uma vez Tempos Modernos de Chaplin, né? Então, quando ele lembrou da cena lá da linha de produção de Chaplin, de Charlie, do homem-máquina, né? Da ideia do taylorismo, da especialização, acho que não tem imagem melhor para explicar, melhor do que qualquer professor, talvez, de geografia, para explicar o que era o fordismo, o taylorismo, que Tempos Modernos de Chaplin, né? No livro que a gente vai lançar, eu escrevi sobre um filme que eu sou apaixonado, que se chama Viva a Vida é uma Festa, que é um desenho animado da Disney. Que é um filme lindo, que trata de um tema de direito de autor. E aí eu fui pesquisando. Teve uma questão de marcas também, porque a Disney tentou registrar Dia de los Muertos, e aí os mexicanos ficaram bravos da vida porque eles tentaram registrar no USPTO isso lá nos Estados Unidos, e aí depois recuaram, e aí o Walt Disney falou, chamou o mexicano para poder fazer toda a análise dos costumes. Então veja que o filme é muito bem feito mexicano, porque eles convidaram os próprios artistas mexicanos, então obviamente que eles fizeram uma coisa muito interessante. Inclusive, a própria tradutora do filme, que é eu a conheci pela internet, e ela faz não só a tradução do filme, como também as versões das músicas. Então, as versões. E olha que coisa estranha isso, né, professor Morato? A Bossa Nova, quando foi para os Estados Unidos, os americanos ganharam muito dinheiro fazendo as versões das músicas brasileiras lá fora. Só que a Disney, né, quando você faz uma versão de uma música, você assina um contrato de cessão definitivo e não ganha mais nada por isso. Você só é pago por um contrato de... né, pela aquela encomenda de fazer, e depois não ganha nada mais por isso, né? Inclusive, nem o próprio nome da versionista consta nas plataformas de streaming, só constam os autores da obra primígena, assim, né, da obra em inglês, mas não devia constar também, porque é uma obra derivada, a versão, né? Então, veja que eu também levanto não apenas a história do filme, mas alguns aspectos correlatos ao filme, né? Então, eu vou... Rodrigo, eu ia falar uma coisa para você interessante, só para complementar. Estava lembrando sobre o filme que você escreveu. Inclusive, o nome do filme teve que ser adaptado no Brasil, né? Por razões óbvias, né? Que é uma história interessante. Coco. O nome original teve que ser adaptado, né? Que é Coco, mas para não ficar similar a outra coisa, eles tiveram que adaptar. Mas em Portugal eles mantiveram. Em Portugal eles mantiveram Coco. Eu acho que o brasileiro talvez seja muito, né, essa coisa da brincadeira, da piada pronta, talvez... Aí... Ah, e uma coisa que... Ah, você falou de Portugal, eu lembrei agora, isso antes da pandemia, Morato, naquele evento que teve de propriedade intelectual, depois eu fiquei mais uns dias lá em Lisboa e fui assistir um filme, não sei se o Carlos sabe disso. Eu estava assistindo um filme lá em Portugal, em Lisboa, de uma hora para outra, puf, para! E eu falei, poxa, meu Deus do céu, logo quando eu vi no cinema, deu defeito e parou o filme, e eu perguntei para uma senhora que estava do meu lado, e foi aquele filme do Coringa, né? Um filme pesado, né? Filme pesado. Eu já tinha assistido aqui em Salvador e, poxa, quis assistir de novo lá. E aí, naquele filme tenso, e de uma hora para outra, puf, para o filme. E aí eu perguntei depois para a senhora, eu falei, o que foi, quebrou? Ela, pois é intervalo. Intervalo. Então tem um intervalo em Portugal. Olha, é muito interessante isso, né? Então, quer dizer, isso... Então, eu invejei os portugueses em voltar andando
do cinema sem medo de ser assaltado. Eu fiquei morrendo de inveja disso, eu vendo várias pessoas com celular, vários adolescentes andando 11h30 da noite perto do cinema, andando assim na rua com celular, ninguém com medo de ser assaltado. Mas eu prefiro o meu filme aqui no cinema ser um intervalo, né? Eu acho que esse intervalo não tem nada a ver. Eu acho que quebra até o ritmo, né, do filme. Sim. Acho que se fosse um filme de 4 horas, 5 horas, tudo bem, mas um filme de 2 horas... Né? Né? Então, eu acho que a gente também tem que... E aí eu queria só compartilhar aqui com vocês também, e assim que publicar eu vou enviar um exemplar para você, Carlos. Por favor. Prometo aí você que... já tem os dois, eu queria te enviar um. Aqui é essa capa, quem fez foi o professor Juarez Paraíso. O professor Juarez Paraíso, ele foi diretor da Escola de Belas Artes daqui da UFBA, né? E aqui era um cinema famosíssimo aqui em Salvador, que era o Cine Tupi. E ele fez, inclusive, eu vou te mandar um filme. Na época, esse cinema Tupi foi assim uma obra de arte mesmo, porque essa obra ficava no foyer do Cine Tupi. Infelizmente, esse cinema não existe mais. Aliás, vários cinemas de bairros foram destruídos, né? Então, aqui no Rio é a mesma coisa. Então, muitos viraram templos, né, de igreja e outros fecharam. Então, isso também é um assunto que a gente deveria conversar, mesmo não sendo tema de propriedade intelectual, mas essa questão do poder público em conservar os cinemas de bairros, né, e não deixar apenas esses cinemas de multiplex, de em shopping. É bacana o cinema de bairro. Aqui em Salvador existe a Sala de Arte, né, que existe, é um cinema que fica em alguns bairros aqui de Salvador e que luta muito para não ser fechado, né, luta muito e tem um público muito fiel. Então, é um outro tema que a gente também deve lutar e apoiar. Então, essa capa é uma capa do... E tem mais de 40 autores aqui que a gente vai depois, no lançamento, nomear todos, e tem também dentro do livro. E eu já dei o spoiler aqui dizendo que o que eu estou... O artigo que eu escrevi foi... Eu escrevi dois, na verdade, né? Um foi sobre um filme do Nelson Pereira Santos, que foi o Rio Zona Norte, né? Porque ele fez o Rio Zona Sul, que foi o primeiro, né, que fez o sucesso muito. Depois ele fez o Rio Zona Norte com Grande Otelo, que Grande Otelo é um compositor de samba, que é ludibriado. Então, eu vou contando na época, né, essa história toda. E muita gente boa também escreveu. A professora Silmara Quinelato, o Manuel Pereira Santos, o José Carlos Costa Neto escreveu um artigo sobre direito autoral no cinema, né? Então, tem muita... A Vanisa Santiago, tem muita gente boa que escreveu também nesse livro. E então, vem aí agregar e vem complementar também esse seu trabalho fantástico, viu, Carlos? Então, eu lhe agradeço muito, assim. Espero que a gente continue mantendo o contato. Sem dúvida. Isso aí agora é um contato contínuo, né? Exatamente. A gente... Até sugestões de filme, né? Eu me lembro que eu fiquei fazendo essa listinha há anos. Esse livro foi pensado assim, há anos, quando eu via um filme, eu anotava numa listinha. E aí, e anotando numa, né? Então, veja que tem vários filmes que a gente colocou que não estão nos seus livros, e tem vários que estão no seu livro que não estão nesse nosso. Então, veja que eles se complementam. Tem alguns que são repetidos, por exemplo, o Grandes Olhos, o Sérgio Branco escreveu, e na nossa obra, a professora Silmara Quinelato escreveu sobre Grandes Olhos. Né? Então, um artigo vai complementar o outro também, né? Então, o professor pode fazer um trabalho sobre esse filme. Tem dois artigos, vou ter dois artigos para falar desse filme. E é um filmaço, né? É um filme muito interessante, esse Grandes Olhos. Daria até para falar sobre processo civil também, né? Um professor de processo civil poderia falar sobre esse meio de prova que o juiz teve de dizer, vá, desenha aí, já que você é um autor, né? Então, é uma cena interessante, né, do filme, que você, um processualista também, explicaria aquilo também com um olhar bem mais aprofundado. Então, é isso. Eu queria, de novo, agradecer e dizer que esse livro ele pode ser adquirido no site
da editora Lumen Juris e também na Amazon. Você, quem Sim. pode comprar também na Amazon, você consegue comprar esses dois livros. Então, vale muito a pena, quem, não só quem gosta de propriedade intelectual, mas quem gosta de cinema, quem é professor. Então, prestigiem os autores dessa obra, prestigiem a propriedade intelectual e, sobretudo, utilizem em sala de aula. Né? Também não adianta ler o livro e ficar para si, tem que espalhar isso. Né? Tem que, né, você discutir em sala de aula essa questão do plágio, por exemplo, poxa, você usar o filme, né, Viva a Vida é uma Festa, poxa, é super bacana você falar disso, porque essa noção de plágio a criança tem que ter desde cedo. Houve um caso aqui em Salvador que houve um concurso de poesias para o público infantil e depois se descobriu que a criança que ganhou tinha plagiado isso na internet. Olha que constrangimento. Né? Então, eu fiquei muito comovido com isso, porque, claro, se fosse um adulto, eu não teria uma comoção, mas uma criança de 10 anos que faz isso não tem a noção da gravidade do que é aquilo. Né? E, às vezes, o efeito disso pode ter um efeito para a sua vida, a exposição disso. Então, é importante, eu digo para os meus filhos, olha, bota aspas, vai citar alguém, coloca aspas, diz onde você tirou essa diz a fonte, né? Então, com certeza, todo esse manancial desses filmes servem para o ensino fundamental também. A gente não tem que pensar em PI também. Só nas universidades, né? E nem só nos cursos de direito. Inclusive, tem um filme que a gente trata, A Última Estação, que foi uma professora de literatura que escreveu sobre esse filme. É um sobre Tolstói? Exatamente. Muito com Christopher bacana. Com Christopher Plummer. Esse filme estava no radar, só que não apareceu. Bem que você encontrou gente para escrever sobre ele. Que bom. A gente trouxe uma professora de literatura daqui do curso de letras da UFBA, e aí tem uma cineasta. Ou seja, a gente tentou fazer algo também interdisciplinar para não ficar só o olhar do advogado. Mas, assim, digamos que 90% dos autores são da área jurídica. Então, não é tão interdisciplinar como eu gostaria que fosse, mas a gente pode complementar, né? Sei lá, em sala de aula, antes de exibir, talvez falar um pouquinho de quem é o diretor. Acho importante, né? Dizer quem é o compositor da obra. No caso, a Vida é uma Festa, né? Foram os mesmos compositores de Frozen. E ganharam Oscar pelos dois. Quer dizer, então, assim, você também falar dos compositores que são tão... ficam escondidos, né? Na verdade, acaba que a gente fala muito do diretor, mas o autor também, da trilha também, ele também faz parte aí dos personagens principais. Então, é isso. Já chegamos aqui 9 horas. Eu agradeço mais uma vez e a gente vai divulgar essa live, vai ficar gravada, a gente vai poder, muita gente não assiste na hora por causa de trabalho, por causa dos compromissos, mas a gente vai poder passar esse link para todos os colegas, amigos, alunos e professores. Muito obrigado, Carlos, seja muito bem-vindo, e a comissão está de portas abertas. Quando você for lançar o terceiro volume, vamos lançar aqui de novo, tá certo? Vamos divulgar o terceiro volume aqui, faço questão de divulgar isso, que é um projeto super bacana. Obrigado pela generosidade do espaço, prazer conhecer também o professor Morato, obrigado a todos e sucesso no lançamento de vocês, viu? Então é isso, gente. Boa noite aí a todos e um abraço forte aí. Eu sou o Morato, a gente se vê aqui em Salvador dia 1º, viu? Um abraço forte aí.